Te dou um pezinho. Toma cuidado aí. Acho que tem um rifle ali em cima. Essa passou perto. É o último deles. Vamos atravessar aquela ponte. Ah, merda. Olha o cheiro de propano de manhã. Acertem nele. E essa pelo Sully. Thank you.
diz que você tá fora de forma. Beleza.